Boa noite, meus amigos queridos. Como vocês estão, pessoal? Espero que estejam ótimos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje a gente vai retirar mudinhas desse Dendrobium anosmum tipo, tá, pessoal? Porque já está na hora de tirar a mudinha que já cresceu lá no bulbo antigo dele. Olha que linda essa muda, gente, que ela está. Olha o tamanho das raízes. Muito bonitas as raízes, né, pessoal? Quero fazer replante também dele aqui juntos com vocês aqui no canal, tá? Porque eu quero pegar uma ideia da minha amiga Rose, que disse que colocou alguns dendróbios, né, no pilar do orquidário dela lá. Ficou muito bonito, eu gostei muito da ideia da Rose. E eu vou fazer assim, Rose. Esse replante vai ser em sua homenagem, tá bom, amiga? Toda vez que eu ver a minha planta lá no orquidário novo, esse dendróbio, eu vou lembrar de você, que foi você que me deu essa ideia aí com muito carinho. Vou gostar demais de fazer esse replante também e mostrar para vocês aqui juntos. Pessoal, eu quero mostrar uma coisa. Olha ali, gente. O estado da pessoa. Gente, eu fico só olhando ele, a preguiça do Milk, gente. Olha lá a situação dessa criança. Um sono profundo. O lugar preferido dele é essa mesa aqui, que fica aqui do lado de fora da minha casa, perto do orquidário. Gente, deixa eu voltar a imagem aqui. Vamos falar sério, né? Gente, vamos retirar aqui juntos, então, esse cake agora? Ai, tomara que eu não passe vergonha nesse vídeo. Mas é muito fácil tirar, gente. Eu sempre deixo ele bem seco, tá? Para tirar. Raízes precisam estar grandes. Tá? Quanto maiores as raízes, mais chances dele se desenvolver melhor, né, no novo plantio, porque ele já vai estar bem enraizado, aí ele já vai ter mais raízes para sugar tanto a adubação quanto também a umidade. Meu inscrito querido, já deixou seu like aí hoje? Já deixa seu joinha rapidinho aqui nesse vídeo agora para a gente fazer esse replante e dar tudo certo como sempre. Vocês mandam o seu like e os replantes são sucesso total, né? Então vamos lá, pessoal, retirar essa mudinha que a gente vai fazer replante também nesse mesmo vídeo, tá? Fiquem comigo nesse vídeo até o final. Pessoal, bem sequinho, ó, tá? Quanto mais seco, eu acho mais fácil de tirar, eu não molho para retirar. Eu só vou pegar aqui, pessoal, vou dar um clique nele, ó. Segura firme, deixa eu tirar ele ali do arame, que ele tá enroscado. E faz essa voltinha assim, ó. Faz, olha, gente, saiu. Olha que lindo, nem passei vergonha, né? Olha aqui que lindo. Gente, saiu inteirinho a muda. Olha que gracinha. E agora a gente vai lá e vai fazer o replante. Ficou a dica aí para vocês, tá? De como retirar. Deixa ele bem sequinho, tá? Antes de fazer a rega, vai lá, faz um círculo assim com a mão, bem devagar, bem leve, que ele vai sair naturalmente sem machucar a planta, tá bom? Vamos lá que eu quero mostrar para vocês onde eu vou replantar essa coisinha mais fofa aqui. Pessoal, vamos replantar então a nossa mudinha, né, de Dendrobium anosmum tipo que a gente acabou de retirar lá do orquidário. Vamos fazer esse replante junto. Quero passar dicas para vocês de madeira também e de como aí começar a adaptação da planta ao sol pleno. Pessoal, quer deixar sua Denfal, seu Dendrobium a sol pleno, né? É claro que você tem que ver aí a sua região, como é o sol, que horário que vai bater esse sol aí nesse local que você vai colocar a sua menina, tá? Mas a melhor época para você começar essa adaptação é agora, pessoal. É outono, é inverno. Ela já vai começar a se acostumar aí com um solzinho aí um pouco mais fraco, tá? Quando chegar aí o verão, a estação do ano mais forte do sol, ela já vai estar bem adaptada no local onde ela está. Esse replante de hoje, é claro que eu primeiro vou colocar ela numa parte de baixo, porque eu quero que ela termine de enraizar e se adapte também à madeira que eu vou usar hoje. Já vou passar para vocês a madeira também que eu preparei para colocar ela. Quero deixar ela daqui uns dias, daqui algumas semanas, né, a sol pleno. Vou colocar ela mais na parte de fora do orquidário, porque eu quero ver essa planta enorme, bem grande, igual aquela que a gente acabou de ver. Ela vai ficar assim, e quando ela florescer, ela vai embelezar ainda mais o meu orquidário com as suas flores.
Pessoal, a madeira que a gente vai usar hoje é o eucalipto tratado, tá? Pessoal, não é o eucalipto aí cru, né? Esse eucalipto, ele é tratado, é o mesmo material que eu usei na construção do meu orquidário e eu já vejo raízes aí se fixando nessa madeira lá no orquidário, então não vou ter problema com essa madeira de queimar a raiz. Esse preguinho que eu coloquei aqui, pessoal, é para pendurar ela lá no orquidário, tá? Eu vou usar também essa correntinha aqui, ó, que é de arame galvanizado. Eu vou colocar ela aqui, ó, tá? Nesse preguinho e vou pendurar no outro preguinho que eu vou colocar lá no pilar maior do orquidário, onde ela vai ficar. Pessoal, não esqueçam aí dessa dica que eu deixei para vocês, tá? Dica de ouro. Quer adaptar a sua orquídea ao sol pleno, comece a colocar ela na estação do outono, do inverno, que o sol tá mais fraquinho. Ela vai recebendo aí essa quantidade de luz e essa luz vai aumentando gradualmente conforme a mudança das estações do ano, tá? Foi assim que eu fiz com aquele tronco de Denfal e Dendróbios lindo, maravilhoso que eu mostrei para vocês. Quem não viu o vídeo do meu tronco, pode me pedir que eu deixo aí. Vocês vão ver como ele tá lindo e maravilhoso hoje, tá? Depois dessa adaptação aí certinha, com muita calma, com muita paciência. Pessoal, vamos colocar ela aqui então, né? Vamos começar. Pessoal, meu esfagno já está de molho. Eu vou usar esfagno para fazer uma caminha aqui para ela, para proteger a raiz, porque eu vou usar a linha de nylon para fixar ela, para amarrar. Elis, por que que você usa a linha de nylon? Pessoal, a linha de nylon, vocês quase não conseguem ver, né, aqui no vídeo. Ela é super transparente, super discreta. Não vai ficar feio o meu arranjo. Ele vai ficar bem natural. Não vai aparecer aquele monte de barbante colorido, amarrado. Eu não gosto, para quem usa, né, respeito. Mas eu gosto que fique um arranjo bem natural, bem transparente, para que nem se perceba que ela foi amarrada, que pareça que ela nasceu na madeira, tá bom? Vamos lá então, pessoal. Vamos colocar ela aqui, ó. Vejam sempre a posição do prego que tá aqui atrás. Deixa eu colocar mais para trás aqui, para eu não sumir no vídeo, né? Gente, vamos fazer uma caminha para ela aqui com o meu esfagno que eu já deixei de molho na água, tá? Aperta ele, dá uma apertadinha. Coloca aqui, tá? Onde vai ficar as raízes dele. Essa planta gosta de um pouquinho mais de umidade, eu já tenho passado para vocês. Vou colocar ele assim de ponta cabeça, porque as novas brotações eu quero que fiquem pendentes também, porque é assim que essa planta fica bonita, tá, pessoal? Coloquei um pouquinho aqui na parte de baixo, vou colocar um pouquinho também aqui nessa partezinha da frente, tá? Para ele ficar bem hidratadinho, ó. Faz uma bolinha aqui e já deu. Vamos começar a passar a linha agora, pessoal, para amarrar, para fixação dele, tá? Sempre segura a ponta da linha em um dedo ali e começa já a passar a sua linha, tá? Vamos começar aqui. Pode passar bastante linha, tá, gente? Para ele ficar bem firme. Vai passando e firmando o esfagno. Ó, tô passando. Pode passar bastante, tá, gente? Quanto mais firme ele ficar, mais enraizado ele vai estar, com mais facilidade. Depois a gente vai colocar também o adubinho do meu Osmocote, o Forte Cote 15912. Bem completo. Esse adubo tem macro e micronutrientes e ela vai receber também, pessoal, a minha adubação semanal, tá? Eu faço a adubação semanal também com outros adubos e ela vai receber aí essa adubação também semanal. Vou cortar aqui a ponta da linha para a gente já fazer essa amarração. Olha aqui, pessoal, ó, não tá aparecendo linha, né? O arranjo vai ficar bem transparente, bem bonito. Fica essa dica aí para vocês também. Vamos dar um nó aqui. Pode dar uns três nozinhos, tá, pessoal? Deixa ela bem firme e ela vai ficar linda. Eu espero que a minha fique tão linda quanto a da nossa amiga Rose, que fez lá na casa dela também, ficou muito bonito.
Pessoal, eu vou passar mais linha aqui porque eu não tô muito confiante, tá? Eu tô achando que ela tá frouxa ainda e ela precisa estar bem fixa para dar certo. Dei mais umas 5 voltas aqui, tá, pessoal, de linha. Não deixei aí gravando para o vídeo não ficar muito longo, mas ela está super fixa, tá? Dá uma mexidinha nela assim, ó, veja se ela está bem fixa. Essa aqui no caso já está, não tenha dó, pessoal. Passe bastante linha até ele ficar bem firme, tá? Vamos colocar ela lá no orquidário para ver como que vai ficar. Eu espero que ela fique linda e cresça e fique super pendente, bem bonita no orquidário. Vamos colocar aqui também, né, o nosso adubinho, o Forte Coat 15, 9, 12. É muito legal colocar esse palitinho, gente, porque daí você encaixa ele assim, ó, tá? No local que você quiser. Você põe ele assim, deixa ele bem firminho, porque ele precisa ficar de pé, para que na hora da rega você regue aqui e o adubo caia aqui nas raízes e na planta, para que ele se desenvolva. Vamos pendurar ele lá no orquidário, depois eu vou atualizar aí para vocês o local certinho que eu coloquei ele, e eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham gostado dessas duas dicas mais importantes do vídeo de hoje, que é na hora que você vai destacar o seu cake da sua planta mãe, que ele deve estar bem sequinho para ficar bem fácil para você retirar essa muda, e se você vai adaptar a sua planta a um sol pleno, veja a estação do ano. Comece sempre no outono ou no inverno, para que quando chegar a época mais quente, a sua planta já está adaptada no local que você escolheu para ela, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, das nossas dicas, tá? Espero sempre poder estar ajudando aqui vocês no cultivo de vocês. E eu fico esperando vocês aqui amanhã, às 8 da noite, se Deus quiser, com muito carinho. Até amanhã, pessoal! Tchau, tchau!